vamos lá para a nossa segunda parte do nosso vídeo, né, de maquiagem básica para iniciantes, que foi a pedidos da nossa, da minha querida Érica Cristina. Eu espero estar falando o seu nome certo, é Érica Cristina mesmo, o caderno está aqui, para não esquecer, né. Então, vamos lá, o cabelinho está preso, o cabelinho está preso, acabei de tirar da touca, né, o cabelinho está preso. Então, vamos lá. Bom, preparei a pele, vocês viram no vídeo anterior que eu preparei a pele toda aqui com vocês. E agora vamos para aplicação de sombra, aplicação de rímel, aplicação de delineador, que é o meu terror, e o batom, tá? Então vamos lá. Bom, eu nem fiz um olho nem nada que eu quero passar com vocês. Como eu falei a vocês no começo do vídeo, como eu comecei, eu tinha um estojo pequeno que foi uma Madex que me deu. E eu só tinha esse estojo e lápis de olho, tá? E depois, aos poucos, eu vim comprando. Eu comprei uma base, eu comprei um duo de delineador e rímel, tá? E com isso eu comecei a gravar pra vocês. E hoje, pra fazer uma maqui básica, eu vou usar essa minha paleta aqui da Jasmine, tá bom? De 46 cores, tá, meninas? É uma paleta mate, mas ela tem um leve brilho, tá? É assim para Ana Karina também, que me perguntou, que ela comprou, ela saiu para comprar uma paleta, mas não comprou porque a paleta era mate e tinha algumas com brilhinhos. Gente, no Brasil é difícil você achar uma paleta totalmente opaca. É super difícil. Tem a da Fenza, que é aquela que eu tinha aqui, que eu fiz resinha pra vocês e tudo. Mas eu dei ela à minha mãe, tá bom? Eu vou até comprar, pra não chegar aqui na loja. Tem a da Fenza, tá, meninas? Mas é muito difícil. Geralmente vocês vão achar paleta assim, desse jeito, tá? Com algumas cores opacas, mais algumas cores cintilantes. Ou 3D. 3D. Aqui em Salvador, em algumas lojas que eu ando atrás de paleta, eu só acho 3D. Tá, meninas? E eu fazia maquiagem com ela até pra sair, mas eu passava bem de levinho mesmo e saía com elas. Vocês acham assim, cores opacas com leve cintilância? Geralmente nos duo da Fenza, nos quartel da Fenza, né? Algumas paletas da Vult, que eu tenho que comprar também. Eu tenho que começar a comprar pra mostrar pra vocês. Né? Vocês acham assim com alguma cintilante, mas totalmente paleta mate, só encomendando. Como essa minha aqui, de 72 cores, sei lá, até hoje não consegui falar, que ela é totalmente neutra. Só algumas cores que tem uma leve cintilância, mas ela é totalmente neutra, tá, meninas? Que dá pra você usar dia a dia, trabalho, igreja, escola. Pra quem gosta de cores mais neutras, dá pra usar legal. É um investimento bom? É. Eu comprei essa daqui porque eu fiquei em dúvida, como eu falei a vocês, eu fiquei em dúvida qual comprar. Se era de 88 cores ou se era de 72 cores. Então eu comprei a de 72 cores. E ela é ótima pro dia a dia. E eu tô usando muito. Então eu super recomendo. E eu paguei R$46 nela. Então vale muito a pena. Quem quiser o site da loja que eu comprei, é só me procurar no Face que eu passo pra você o site da loja, tá? Então vamos lá. Vou pegar o meu pincel de esponjinha. Tá bom? Vamos pegar minha esponjinha. Vou pegar esse pincel aqui. Mas vocês podem estar usando um pincel de esponjinha, tá, meninas? E eu vou começar primeiro esse pincel aqui também. Vou fazer uma maquiagem bem básica pra vocês. E a primeira cor que eu vou usar vai ser esse marrom aqui, tá? Que eu vou marcar o côncavo com ele. Chegar meu espelho pra cá. Eu ainda tô me acostumando com essa cadeira baixa, tá, meninas? E eu vou marcar o côncavo com ele. Eu não sabia nem o que era côncavo.
E agora? Eu já sei. Às vezes eu troco o que é côncavo, o que é contorno, mas faz parte, eu sou maluca assim mesmo. Eu vou dar um zoom para vocês verem melhor, né? Acho que agora tá. Eu vou passar, passei só mesmo a ponta do pincel e eu venho aqui no meu côncavo com o olho aberto, tá? Pra eu saber onde é que tá a marcação. O côncavo é esse ossinho aqui, ó. Dentro desse ossinho aqui. Então, com meu olho aberto, eu venho e passo o pincel. Né? E eu faço minha marcação. Vou fazer uma maquiagem bem básica. O outro do mesma forma. Essa marca serve para você passear no shopping, trabalhar, ir para igreja, né? Para quem não gosta de cores muito fortes, essa paletinha aqui da Dona Jasmine é ótima. Ela é um pouco difícil de se achar, mas tem várias aí no mercado. Tem da Tango, tem da Tango, tem da PW, tem várias no mercado aí fácil de achar. Eu vou trocar de pincel com esse pincel aqui. É igual o outro, mas é um pouco menor. Desculpa, gente, eu já começou a ficar gripada já. Eu vou vir com esse marrom. Peraí, calma. Esse marrom aqui, mais clarinho. Tá, gente? E vou passar em toda a pálpebra. E vou passar ele em toda a foto. Eu queria fazer um se arrumando comigo amanhã. Vai ter um evento aqui da Igreja Mundial no Parque de Exposição. Amanhã, que é dia 31 de agosto. E o apóstolo Valdemiro vai estar aqui. E eu vou com toda a minha família. Vai eu, meu esposo, minha filha, minha mãe, para esse evento. Então eu queria fazer um se arrumando comigo, mas não tem como eu fazer porque eu vou dormir na casa de minha mãe, né? E eu tinha que levar todo o meu aparato para lá, tá? E no banheiro eu não tenho um apoio para botar nada porque o lugar que ela botou o armário e a pia do banheiro é bem baixa mesmo do espelho. Não tem condições nenhuma de eu fazer nada lá na casa da minha mãe. Né? Mas eu faço a maquiagem depois que eu vou usar amanhã pra vocês, tá? Faço uma maqui bem básica, bem neutra mesmo. Porque o ônibus vai sair da igreja às 7 horas e a gente vai ter que estar lá no máximo 6h30. Então, vai ser uma maquiagem bem rápida e bem básica. Mas eu vou. Depois eu gravo ela pra vocês, tá? Mas não se preocupe, não, que vai ter vários se arrumando comigo e acordando com a Lili. Eu vou ver se consigo fazer uma acordando com a Lili, né? Pronto. E agora eu vou pegar essa cor aqui, tá, meninas? Que é um branco aperolado, tá? Para iluminar. Gente, a sobrancelha. Fazer uma iluminação básica. Para alguns boatos que saiu aí, depois que ela teve aquele comentário no vídeo dela da maquiagem laranja com amarelo, nunca mais ela postou um vídeo de maquiagem. Então, para as minhas fofoqueiras de plantão, que andam espalhando uns boatos chatos. E aí algumas meninas vêm me perguntar, Lili, você não vai gravar mais? Por que você não tá gravando mais? Eu não gravei esses dias porque eu tava pintando a casa na sexta-feira. A gente começou a pintar a casa e eu não pude gravar nada. Então eu vou ter que gravar agora, né? Então, meninas, já passei tudo certinho. Eu espero não ter saído de foco, né? Porque eu falando, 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 não ter saído de foco. E agora vamos
para o delineador. Se você não tem muita prática com esse pincel, que eu também não tenho, nunca tive, né? Usa um lápis preto, tá bom, meninas? Vocês podem fazer o desenho, tá? Certinho. E vim com o delineador por cima, tá? Mas eu vou usar hoje o kit, o meu pincel de delineador, tá? Respondendo às meninas, esse é um pincel de delinear, sim, tá, meninas? Esse é um pincel de delinear, mas tem algumas blogueiras que usam esse pincel para passar batom nos lábios, para desenhar, né, aqui assim, tá bom? Mas esse aqui é um pincel de delineador. Todos os kits grandes que vocês compram vem com pincel assim, que é de delineador. Esses três aqui, que é do meu mesmo kit, né? Esses sim são pincéis de lábios, tá? Eu tenho que mostrar porque depois do comentário que surgiu, muitas meninas vão me perguntar. Então eu tô mostrando a vocês. Esses três são pincéis de lábios. Mas como eu não uso pincel para passar batom, eu uso ele geralmente para iluminar aqui o cantinho. Ele cabe certinho, tá? Então, vários pincéis têm várias funções, mas esse aqui é realmente o pincel de delinear, tá? Mas tem muitas blogueiras aí que usam ele como pincel para lápis. Então, vamos lá delinear. Eu vou tirar aqui o excesso para não manchar meu pano, que eu até agora não forrei a bancada. Tá? E com o pincel eu vou fazer assim. Mas vocês podem estar fazendo do jeito que eu falei a vocês. Com o... Como é que posso dizer? Com o lápis, tá? Eu vou ver se eu consigo fazer um apoio aqui, porque eu tô sem apoio nenhum. Então vamos lá. Minha prima perguntou, Lili, por que toda mão você vai passar delineador, você fica em silêncio? Porque eu não consigo. Conversar e passar delineador. Eu achei esse bem mais prático do que o outro, tá? Esse aqui é bem mais prático. Minha filha tá assistindo, querida, Encolher as Crianças. Tanto filme bom para ser passado no canal fechado e tá passando, querida, Encolher as Crianças. Filme que eu tinha, acho que a idade dela, quando lançou. Mas, fazer o quê? Bom, já passamos delineador em um olho. Eu não vou passar no outro. Por enquanto não, tá? Eu vou logo seguir para outra parte. Rímel. Eu uso essa máscara de rímel. Uso essa máscara, tá? De cílios. Essa aqui é da Tango. E eu gostei muito dessa máscara. Eu paguei nela R$5. Eu gostei bastante dessa máscara. Principalmente do aplicador dele. Tá? Eu tiro sempre o excesso da ponta, bom, meninas? E eu venho, deixa eu fazer assim, tá tudo bem melhor. E eu venho e aplico um rímel. Eu não tô usando cílio postiço, eu ainda não aprendi a usar cílios postiço. Tá bom? E eu passo assim, ó, desse jeito. Uma dica legal que eu peguei de uma blogueira, nos vídeos que eu assisto. Cadê o peixe? Tá aqui. Se vou ficar tudo, os cílios, tudo grudado, vocês vêm com essa parte aqui. Todo kit vem essa escovinha.
com essa parte aqui do pente e passa entre os cílios, que aí o que tá colado descola, tá? É uma dica legal pra vocês. Eu tenho um Curvex aqui, que eu comprei lá na loja Marcos Luiz com Café. Eu comprei o Curvex, mas eu nunca uso o bendito do Curvex, tá? Nunca uso. Sei pra que foi que eu comprei. Eu tenho um medo desse negócio que você nem imagina. Eu não vou nem usar. O lápis de olho. Eu sempre escolho um lápis que ele seja bem macio para não ferir, não agredir muito a minha linha d'água, tá? Então eu uso sempre um macio. Eu esqueci de falar a vocês que toda mão que eu uso uma sombra, eu passo um lápis branco. Vocês podem estar comprando um Jumbo da Nyx ou qualquer lápis branco, tá? Ou então uma base. Eu não passei o lápis branco porque eu tinha passado corretivo na pálpebra. Então, não teve necessidade de eu passar um lápis branco. Mas toda mão que eu vou fazer uma maquiagem, que eu quero ressaltar um amarelo, né? Se for uma maquiagem com cores neutras, um amarelo, um bege, um branco, eu passo o lápis branco. Ou então passo um pouco de corretivo, ou um primer da sombra, ou uma base na pálpebra, tá, meninas? Vocês usam o que vocês tiverem aí. Esse aqui é da PW. Da PW não, esse aqui é da Playboy, tá? E eu pago nele aqui 50 centavos. Pelo amor que eu vou na loja, eu compro dois, três. Então vamos lá pro lápis. Esse daqui é o da Jasmine. Tá bom, meninas? E eu vou passar ele na linha d'água. E eu evito passar nesse buraquinho que a gente tem aqui, ó. Estão vendo? E o rímel tá escorrendo. O rímel o quê? O delineador. Manchou ali, depois eu passo o cotonete. É, tem um lápis que ele vem... Como você tem um lápis aqui? Tem um da Fenza. O lápis da Fenza sempre vem com esse... Com essa ponta aqui, ó, que é de esfumar o lápis. Eu fiz assim, fiquei fora de foco. Que é de esfumar o lápis, tá bom? Eu vou usar... Cadê a bagaça do... Eu vou usar esse aqui, que é do kit de pincéis. Eu tô saindo de foco toda hora. Se vocês quiserem, vocês podem vir aqui assim, ó. E esfumar. Esfumar. Eu vou deixar assim mesmo para vocês verem a diferença. Eu vou diminuir mais o zoom. Oi. Né? O que eu ia pegar aqui, meu pai? O contonete. Vou pegar o contonete. Vou limpar aqui. Pronto. Depois eu faço o lado de cá. Para vocês verem mais a diferença. Estão vendo a diferença? Um olho com rímel e delineador e o outro sem. Estão vendo? Então, bem fácil, bem simples mesmo de se fazer. Batom. Eu vou usar esse aqui da Vult. E eu gosto muito de batons assim. Eu não, apesar... Que o povo fala que eu tenho um bocão lindo e que com um batom vermelho vai ficar maravilhoso. Mas eu não gosto de usar muitas cores fortes, não. Eu tenho quatro nudes, que é esse aqui da Laquaia. Tá bom? Esse é um roxo, mas ele é nude. Que foi presente da minha parceira, a Suzy. Tenho esse aqui da Vult, que foi presente da Luciana Ramos. E tenho esses dois aqui da Tango. Esse aqui é o número 21 e esse aqui é o número 5. Bota aqui. Pronto. Então, Érica Cristina, é isso. Depois eu passo o outro olho delineado. Eu vou terminar o vídeo
assim, com um olho pronto e o outro não. A louca, né? Então, Érica Cristina, espero que tenham gostado do vídeo, tá? A maquiagem ficou super básica. Se você não quiser usar um rímel, um delineador, não use, fica ao seu critério, ao seu gosto, tá? E ficou super básica a maquiagem. Dá pra usar a minha, tipo, aí pra uma entrevista de trabalho. Olha, eu usei essa maquiagem que eu ia pra entrevista de trabalho que eu fiz lá na Contix. Depois eu conto a história da minha entrevista de trabalho pra vocês. Eu vou dar risada. E, Érica, aqui dois vídeos pra você, né? Pra vocês, aliás, que estão iniciando, que me pedem vídeo pra iniciantes, então tá aí. Espero que tenham gostado. Quem gostou, dá um joinha aí, né? Se inscreve aqui embaixo no canal. Tá rolando sorteio até o dia 15 de setembro, tá, meninas? O sorteio vai até meia-noite do dia 15 de setembro, então vamos lá pro sorteio, um sorteio entre amigas, que é entre o blog da Luciana Ramos, que é o blog da Menina Flor, e entre o meu blog, que é o blog da Lili Bonita, de tudo um pouco mais, tá? E vai vir outro sorteio para vocês, que é da parceria com a loja Casa do Enê. Então, canal de Lili tá aí, né? Bom, né? E é isso aí, eu vou terminar o vídeo com um olho sim e o outro não. Gente, me digam o que vocês acharam melhor com esse fundo aqui atrás. Como é que ficou a iluminação? Se deu pra ver direitinho, apesar que toda hora eu fazia assim e saía do foco. Ou se vocês preferem sem um fundo branco, né? Ajudem a Lili a decidir a melhorar mais e mais o canal pra vocês. E o cabelo, depois da minha uniquitação, com azeite de oliva, tá maravilhoso. Então é isso aí, até o próximo vídeo. Fique com Deus, um beijo, um cheiro da Lili. E até o próximo. Vai, vai.